Então estamos aqui a entrar no famoso trilho do Marreta. Vamos lá ver aqui o placar. Estão a ver ali a placazinha, trilho do Marreta. Parece que estes são os anfitriões, ali na imagem. Vamos lá então conhecê-lo. Já saiu aqui o voo meio furado. Já percebo porque é que isso se chama trilho do Marreta. Já tenho que estar aqui a marretar. Oh, caralho. Thank you.
da frente. Ó, oh, caralho. Boa. Aqui no trilho do Marreta, o sol está aí a todo a arranhar que nem perdidos, mas eu sofri do mesmo mal, não foi fácil.